pra você. Vai ser a cama. Ah, teve um negócio que foi muito engraçado. Eu e o André, a gente tava passando. Oi, oi, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu me chamo Denise Mulacchieri e hoje eu estou aqui pra falar como que foi a nossa experiência no cruzeiro. A minha, né? A do André também, porque ele me ajudou a escrever o roteiro pra esse vídeo. Já vai deixando seu like, se inscreve aqui no canal, que é muito importante pro nosso crescimento. Gente, vale lembrar que essa é a minha experiência, então pra você pode ter sido totalmente diferente. E eu tô falando a minha experiência de anos atrás, de mais ou menos 6 anos atrás, que foi a nossa viagem de formatura. Na verdade, eu vou explicar pra vocês, era a viagem de formatura da turma do André e eu fui no meio, mas eu também tava me formando. Mas não era da minha turma, né? Era dos amigos do André, que eu também conhecia. E eu vou contar um pouquinho pra vocês como que foi. A viagem aconteceu no final de 2015. O cruzeiro que a gente foi o MSC Esplêndida. Acho que era a primeira vez que tava vindo pro Brasil, né, André? Se eu não me engano, o valor custou 1.200, mais ou menos. Eu paguei 10 vezes de 120 pro pai do André. Acho que o pai do André pagou o dele e o meu, algo assim. É, não tinha cartão de crédito na época, podia parcelar no cartão. Mas aí eu fui pagando pra ele por mês. E eu lembro até hoje que o dinheiro que eu usei pra pagar foi o dinheiro das unhas, que na época eu era manicure. Eu atendia minhas clientes lá no quarto da minha mãe. E aí eu paguei o cruzeiro e a viagem de formatura, sim. As bebidas, eu não sei como funciona agora, mas quando eu fui, era a parte. Então, no próprio pacote de viagem, já tinha o pacote das bebidas. Aí o André dividiu com os amigos dele as bebidas, uma certa quantidade para cada um e dividiu o valor também. A coisa de graça é a água, só que a água é tratada do mar, então é horrível. Muito ruim, não tinha como tomar. Então, água, refrigerante e suco, tinha que comprar a parte, um tiquezinho que eles davam, um ticket, e você apresentava lá e comprava. O melhor de tudo é a comida. Tipo assim, a comida era totalmente gratuita, a qualquer hora do dia que você quisesse comer, tinha comida. Assim, no café da manhã tinha Danone também, né? Danone é bebida, né? Dava pra gente ter pego uns Danone pra tomar na janta. Então é assim, gente, comida à vontade. E tem duas refeições especiais, que é dois jantares que fica incluso, que tava incluso nesse pacote. Então não é no lugar da comida, era em um restaurante dentro do navio. E um desses jantares foi muito legal, porque eu acho que era o jantar do comandante, acho, alguma coisa assim. E tocava música, tinha sempre um tema, então foi muito legal. Vou colocar um trechinho aí na tela pra vocês irem vendo. Tem um vlog completo. Esse vídeo foi gravado e postado em 2015, é um vlog que eu gravei lá. Tá meio zoadinho o vlog, mas tá muito legal de assistir. Quem quiser assistir, vou deixar o link completo aqui pra vocês assistirem na íntegra. Mas eu tô colocando uns trechos aqui pra vocês. Foi muito legal esse jantar, muito gostoso. Tinha uns pratos que eu nunca vi na vida, mas os nomes complicados. Mas era tudo muito bom. O que eu escolhi, pelo menos, era muito gostoso. A rota do nosso cruzeiro era de 3 dias. Então foi Santos, Búzios e Ilhabela. Foi um pouco rápido demais, confesso. Na época eu falei, nossa, tô pagando o ano inteiro pra ficar só 3 dias. Mas acho que valeu super a pena nessa questão. Porque foi bem legal, valeu a pena. Mas eu quero ainda um dia fazer um cruzeiro pela Europa por mais dias. Ou aqui no Brasil mesmo, mas que seja mais longo. Não deu pra aproveitar, tipo, muito, muito, eu lembro. Porque na época eu tava, tipo, era tudo muito lindo pra mim, né? Então, assim, ficava, oh, igual uma bobinha. E também eu tava preocupada em gravar o vlog pra vocês. Na época eu usava minha câmera semi-profissional, então mó trambolho. Então eu queria gravar, captar tudo e acabava meio que não prestando muita atenção. Não tirei muitas fotos, assim, como eu queria hoje. Se eu fosse, eu ia tirar um monte de foto, mas não tirei muitas. Ah, teve um negócio que foi muito engraçado. Eu e o André, a gente tava passando, acho que pra dar uma volta, porque lá tem várias salas temáticas, várias coisas diferentes. Tem cassino, mas menor de idade não pode ir no cassino. Também tem festas à noite, então é muito legal. Teve festa, acho que do branco, né, que foi todo mundo de branco, aí teve um show. Nossa, foi bem bacana, agora que eu lembrei dessa festa, foi bem legal. E aí, eu e o André, a gente tava andando, aí passando, tinha um cara tirando foto
né? Ele mandava as pessoas fazerem pose e tal, e ia batendo fotos com a câmera. E, tipo, eu e o André, a gente foi. O André me empurrou lá pra tirar foto. Então, eu tirei foto assim, fazendo várias poses. E depois o cara ia mostrar o resultado. O fundo era verde, eu acho. Era verde um desenho? Ah, era um rolo, né? Que ele ia mudando o desenho, né? Era um rolo e ele ia mudando o desenho atrás, e aí você ia fazer uma pose e ia parecer que você tava beijando o peixe. Essas fotos que tá aí na tela pra vocês. E beleza, aí tirou foto, aí o cara não falava a nossa língua, porque lá tem gente de vários lugares. Então eles falavam meio que. Uns falavam meio espanhol, outros já falava diferente. Era raro achar alguém que falasse português. E esse fotógrafo não falava. E a gente só foi concordando. Ele falou que a foto ia estar disponível ali na frente, depois de uns minutos. Aí foi lá eu e o André procurar as minhas fotos. Só que as fotos eram pagas, lógico, né? E eu achando que era de graça e fui tirar as fotos. E ficou essas fotos aí. Pelo menos tem uma recordação, né? E as fotos são enormes. Mas você lembra quantos dólares você pagou na foto? 50 dólares, eu acho. Ah, vale lembrar que dentro do navio é tudo em dólar. Então você entra lá, quem leva dinheiro. Eu não levei dinheiro, mas quem leva dinheiro tinha que ficar numa fila assim que entrasse pra carregar o cartão. Passar o valor no cartão em dólar, aí é um cartão que eles te dão pra você. É o seu cartão que fica no seu pescoço pra tudo. Aí beleza. E caso na hora de ir embora você não gastasse, eles devolviam o seu dinheiro. Só que aí você tinha que pegar a fila de novo. Teve uma turma lá que fez isso. E é isso. Então o dinheiro não roda lá dentro. Você recarrega o seu cartão e as coisas são em dólar. Na época o dólar não era tão caro, né? Como é agora. A própria viagem de cruzeiro deve estar bem mais cara. Eu vou pesquisar para jogar aí na tela para vocês. A sensação de estar dentro do navio para mim foi normal. Assim, no começo, quando ele começou a andar, até com ele parado era de boas, né? Mas quando eu começava a andar no corredor, a gente meio que pendia para um lado. A gente sentia, tipo, ele se mexendo, mas não muito, assim. Também não passei mal. O André também não passou mal, só que ele relatou para mim hoje que na hora de ir embora, quando a gente tava voltando, a gente parou na estrada e parecia que as coisas estavam meio assim para ele, né, André? Uma sensação meio que, tipo, de estar tá se mexendo ainda, de estar tá dentro do navio. Eu acho que é meio igual cama elástica. Quando a gente pula muito na cama elástica, a gente vai sair, não parece. A gente não fica meio estranho? Eu acho que deve ser tipo assim que ele sentiu. O nosso quarto, ele não tinha janela. Os quartos com janela, eles são mais caros, né? E na época a gente não pegou um quarto com janela. André, esse valor de 1.200 a gente dividiu em 4 por 4 por quarto, não era? Não, tá louco? Era, tipo, cada um pagou 1.200, não era isso? E o valor total dividiu por 4 e deu 1.200 para cada um? É isso. Gente, agora que eu lembrei, eu paguei 1.200, mas eu dividi o quarto com quatro pessoas. Então era o valor total, aí dividiu por quatro, dava esse valor de 1.200. No meu quarto ficou eu, a Isabela, o Gabriel e a avó do Gabriel. São amigos lá da ETEC. E aí eu dormi na cama principal com a avó do Gabriel e cada um dormiu na beliche. O André ficou em outro quarto com os amigos dele, a gente não ficou junto. Assim que a gente entrou, no primeiro dia, depois que a gente deixou as malas. Teve um treinamento, né? Que você coloca um colete, vai todo mundo para um lugar e eles passam um treinamento. Eu não lembro muito bem, acho que na época eu nem prestei atenção. Se acontecesse alguma coisa, tava ferrada. Aí o navio, ele para no meio d'água. E aí ele para lá, a gente pega tipo um barco, coloca colete, pega um barco e eles levam a gente pro porto. Eu achei que chegando lá em terra, já ia ter uma praia linda, já fosse a praia, mas não é assim. Eles deixam a gente no porto. Aí lá no porto tem vários guias turísticos, vários áreas, com vários passeios para ir para várias praias. Então a praia não é assim que você desce, você precisa ir para praia. Então a gente não tinha como ir, não sabia, não conhecia. A gente contratou um cara, um guia com uma van, aí ele levou a gente. Teve uma turminha que foi fazer outro passeio e a gente quis ir para uma certa praia. Então ele levou a gente pra praia, a gente foi pra Ilha da Tartaruga, era linda, as coisas era um pouquinho caro para comprar, tipo comida e sorvete, tipo um sorvete de Jundiaí que custa R$ 2, lá tava custando uns R$ 7 pra mais, hoje deve estar tá bem mais caro. Foi um passeio muito gostoso, a praia linda, tava sol,
Aí tirou umas fotos na pedra, foi bem bacana. Ilha Bela, a gente foi na Ilha das Cabras. Nesse dia tava um pouquinho escuro o tempo. Eu e o André, a gente até tirou essa foto aqui, foi bem legal. Só que a água era muito, muito gelada. Geladona mesmo, então eu fiquei meio assim, não consegui aproveitar 100%, mas foi muito legal. O André fez até um passeio por baixo da água, mergulhou pra ver os peixes e tal, tirar foto. Foi acho que R$ 50 mais ou menos, pelo que ele falou que lembra. Hoje também deve estar bem mais caro, vai fazer 6 anos. E foi bem legal. Eu não fui porque eu tenho medo, sou cagona e também não sabia nadar, tinha ficado com medo. Apesar do clima estar bem nublado, deu pra aproveitar, a gente tomou açaí. Quero muito voltar pra lá quando tiver sol e com mais dinheiro. E foi assim a experiência do navio. Depois a gente volta pro navio, aí cada dia tinha sempre alguma coisa pra fazer. Dava pra ver o pôr do sol, é lindo, lindo, lindo. É um pouco desesperador você olhar na ponta do navio e só ter água. Tipo aquela cena do Titanic, sabe, na ponta do navio, que eles abrem os braços. Então, tipo, foi bem nessa ponta, assim, que a gente foi numa piscina que tem lá. Nossa, é muito lindo, gente, vale super a pena. Quero muito voltar. Acho que vale super a pena a experiência, porque não é só andar de navio, do cruzeiro. Assim, lá dentro tem muita coisa pra você fazer, muita atração, muitos lugares bonitos, muitas salas, espaços, muita atividade pra fazer. De dia tinha música, aí você dançava, ficava na piscina, pra quem bebe tem bar, tem todas essas coisas, então acho que vale super a pena. É mais do que uma viagem, igual, por exemplo, você entra no avião, senta, é igual uma viagem de ônibus, só que é no céu, né? Eu quero muito andar de avião, ainda não andei, mas entre avião e o cruzeiro, eu acho que um cruzeiro é bem mais legal viajar de cruzeiro, mas tem gente que tem pavor, né? Mas não é um bicho de 7 cabeças, não. E é isso, então, eu espero que vocês tenham gostado de relembrar esse momento, pra quem já me acompanha desde aquela época, e pra você que tá chegando agora, chegou há pouco tempo e não sabia dessa viagem, se quiser ver o vlog na íntegra, o link vai estar aqui na descrição pra vocês. E é isso! Um beijo e até o próximo vídeo.